Pessoal, é o seguinte, a gente precisa ajudar a salvar a natureza, não é? Quem tem ideias aí? Vamos conversar? Que tal? Que tal abraçar a natureza, salvar nossa fonte de beleza e vida? Que tal resolver fazer agora uma horta pra plantar tudo que a gente come e gosta e preservar a nossa terra, mãe querida? Que tal economizar a água, pois caso contrário o dia acaba tudo? Isso é. Que tal a gente começar a reciclar o lixo e parar de incomodar os outros bichos que estão nas águas de florestas desse mundo? Que tal ser mais legal com a natureza? Que tal? Que tal, genial? Que tal ser mais legal com a natureza? Legal, genial! Que tal ser mais legal com a natureza? Que tal, pessoal? Nossa própria natureza. Isso é muito legal. Isso é muito legal, gente. É verdade, isso é muito legal. O mundo agradece. Que tal abraçar a natureza, salvar nossa fonte de beleza e vida? Que tal resolver fazer agora uma horta pra plantar tudo que a gente come e gosta e preservar a nossa terra, mãe querida? Que tal economizar a água, pois caso contrário o dia acaba tudo? Isso é muito sério. Que tal a gente começar a reciclar o lixo e parar de incomodar os outros bichos que estão nas águas e florestas desse mundo? Que tal ser mais legal com a natureza? Que tal, pessoal? Que tal ser mais legal com a natureza? Legal, genial! Que tal ser mais legal com a natureza? Que tal, pessoal? Nossa própria natureza. Isso é muito legal. Que tal ser mais legal com a natureza? Que tal, pessoal? Que tal ser mais legal com a natureza? Legal, genial. Que tal ser mais legal com a natureza? Que tal ser legal com a nossa própria natureza? Isso é muito legal. O Ardenzinho, eu tive uma ideia. A gente podia não mais cortar as árvores e também não poluir mais. A gente não pode reciclar o lixo e não jogar o lixo no mar. Se isso não fosse a natureza, a gente teria todas as coisas que a gente tem. A gente não pode jogar o lixo na rua. Isso mesmo, Creeper.